Oi, gente, tudo bem? Hoje eu trouxe para vocês perfumes nacionais que vale a pena experimentar. Esse vídeo foi uma dica de uma seguidora lá no meu Instagram. Inclusive, se você não me segue, eu sempre deixo passando aqui embaixo, é @juliaraferreira. Me segue por lá, lá a gente bate bastante papo sobre perfumaria. Vocês acompanham tudo que vai acontecer aqui no canal em primeira mão. Conseguem acompanhar também um pouquinho da minha rotina, então me segue por lá. Se você ainda não é inscrito no canal, não deixa de se inscrever aqui embaixo no botão inscrever-se. Ativa o sininho, clica no gostei, assim o YouTube recomenda mais os vídeos do canal para vocês. E eu separei aqui marcas nacionais que nós amamos. Tem Boticário, tem Avon, tem Natura, tem Eudora. Espero muito que vocês gostem. Vou começar falando do Boticário, de um perfume que tem um significado muito grande para mim, que é o Glamour Secret Black. Já falei dele algumas vezes para vocês, já contei que ele é o perfume do meu casamento. Eu me casei na igreja usando esse perfume, então eu tenho uma memória olfativa muito maravilhosa com ele. É um perfume que eu gosto muito, ele tem uma nota de framboesa que se destaca muito na minha pele. Ele é um perfume floral, frutado, ele é bem abaunilhado de fundo, é muito gostoso. Ele é um perfume sensual, um perfume feminino, ao mesmo tempo também muito elegante. Quando eu me casei, eu tinha duas opções de perfume. Eu tinha na época ele e tinha o Coffee tradicional. Obviamente, eu optei por ele por ser um perfume mais feminino, um perfume mais sensual, mais marcante. Então, é o perfume do meu casamento, eu gosto muito. Adquiri ele novamente recentemente. Ele é um perfume que vale muito a pena experimentar. É muito gostoso e sei que também é um querido aí de muita gente. Outro do Boticário que eu separei que vale muito a pena experimentar é o Anne. O Anne é um clássico aí da marca. É um perfume floral, muito delicado. Ele tem nota de damasco, de jasmim. É um perfume que tem um toque almiscarado. Ele é um perfume leve, fresquinho. É aquele floral extremamente delicado. Se você gosta desse tipo de fragrância, muito provavelmente você vai gostar do Anne. Ele não tem uma fixação tão grande na minha pele, mas eu tenho zero problema em reaplicar, porque é um perfume que me agrada muito. É aquele cheiro muito aconchegante, que vai trazer um conforto muito grande, um perfume perfeito aí para ser perfume assinatura, para você usar no trabalho. Enfim, amo demais o Anne e com certeza ele vale muito a pena ser conhecido. Da O Boticário eu também separei um que é um sucesso e que vale muito a pena ser conhecido, que é o Accords tradicional. Eu estou encantada por esse perfume. Ele é um floral com fundo amadeirado maravilhoso. Ele tem nota de rosa, ele tem nota de ylang-ylang, ele tem um fundo amadeirado muito agradável. Ele tem nota de sândalo, ele tem nota de vetiver, ele tem uma aveludada, ele é aquela fragrância com fundo aveludado, sabe? Aquele amadeirado muito gostoso, aquele amadeirado bem feminino. Nada que incomode, ele é um perfume muito, muito chique, muito sofisticado. Já falei dele aqui pra vocês, já postei foto no meu Instagram, ele é sempre um sucesso. Muita gente gosta desse perfume, então com certeza ele é um perfume que merece ser conhecido. Da Natura eu separei um que é delicioso e eu sou apaixonada por ele, que é o Humor de Salto Alto. Eu não sei, acho que ele não fica sempre na linha regular da Natura, mas vira e mexe a Natura traz, né, os perfumes pro site. E numa oportunidade ele vale muito a pena ser conhecido. Gente, ele tem uma nota de morango que se destaca muito na minha pele. Ele tem um floral também que envolve esse frutado. E ele tem a nota de champanhe rosé, que você sente aquele champanhe borbulhante, sabe? Muito gostoso. Confesso que o que predomina na minha pele é a nota de morango. Ela é bem presente. Ela tem até um toque levemente sintético, sabe? Se você não gosta desse tipo de nota, pode ser que não te agrade tanto, mas a minha agrada muito e, na minha opinião, vale muito a pena ser conhecido. Se você gosta de perfumes com essa vibe, né? Tchouan Tchouvi Pi Rosé, com aquela vibe do Luna Rosé, provavelmente você vai gostar desse aqui. Não que ele seja igual ao Tchouan Tchouvi Pi Rosé, nada disso, mas ele vai muito na vibe. Mas ele tem um frutado, na minha opinião, mais presente. Essa nota de morango em destaque, mas é muito gostoso. Um perfume que com certeza vale a pena ser conhecido e eu gosto muito. Por último, da Natura, um que vale muito a pena experimentar é o Crisca tradicional. Eu gostei muito dessa fragrância, ele me agradou muito. Ele chegou na minha coleção não tem muito tempo. É um perfume floral com toque frutado e ele tem um fundo, gente, bem adocicado. Mas ele não é um adocicado que me incomodou. Ele tem nota de baunilha, de benjoim, de fava tonka. Então ele tem realmente esse fundo bem cremoso. Ele tem notas amadeiradas como cedro, sândalo, vetiver. Trazem uma veludada para essa fragrância. Ajudam a equilibrar também esse doçor.
mas ele é um perfume bem marcante. Eu fiquei muito feliz. Eu usei Crisca há muitos anos atrás, eu cheguei a conhecer, mas eu confesso que eu não me lembrava muito da fragrância. Conhecendo o tradicional, a gente consegue ir pegando o DNA nos outros Criscas. E assim, é um perfume que eu gostei muito, acho que vale muito a pena ser conhecido. Já falei algumas vezes pra vocês que eu tô dando muito valor aos pilares das linhas. Os pilares são aqueles primeiros perfumes, né, os que nós chamamos de tradicionais, igual o Crisca tradicional. Tenho gostado muito de conhecer os pilares, me surpreendido bastante, e com esse aqui não foi diferente. Então, com certeza, é um perfume que merece aí ser conhecido, vale muito a pena experimentar. Separei um aqui que é um lançamento recente da Avon, que merece muito ser conhecido, vale muito a pena experimentar, que é o Incandescence Enjoy. Primeiro que esse perfume, gente, é um charme, né? Essa embalagem dele, dessa bolinha, eu acho a coisa mais linda. Gosto muito do tradicional, mas confesso que esse aqui roubou muito meu coração. Ele é um floral frutado, ele abre bem frutado, ele tem tangerina, pera, abacaxi. De coração, ele tem um acorde floral muito gostoso, de girassol, gardênia, flor de laranjeira. De fundo, ele tem âmbar, ele tem almíscar, ele tem sândalo. Ele é um floral frutado muito gostoso, essa nota de girassol é muito gostosa na pele. De fundo, ele tem essas madeiras que trazem esse equilíbrio, que deixam esse perfume marcante ao mesmo tempo. Eu gostei muito do Incandescence Enjoy, essa embalagem é a coisa mais fofa. Ele tem uma performance também muito legal, tem tido uma performance muito boa na minha pele. Então, com certeza, é um perfume que fica aí como dica pra vocês conhecerem. Separei um da Avon, que é de uma linha infantil, mas que de bobinho ele não tem nada na minha pele. Ele deu um show aí, tanto na fragrância quanto na performance, por ser um perfume infantil, que é o Petit Attitude Lavande. Esse perfume é muito gostoso, gente. Ele tem uma saída, vou até aplicar, que eu gosto muito dele. Ele tem uma saída cítrica, você já consegue sentir essa lavanda junto com notas frutadas, acho que ele tem nota de abacaxi. Ele tem um fundo, gente, quando ele começa a secar, a gente vai sentindo um fundo mais amadeirado. Ele tem nota de patchouli, ele tem cedro também. No coração dele a gente consegue sentir um floral, ele tem nota de rosa. Enfim, é um perfume muito gostoso, um perfume que é da linha infantil, mas que vai agradar muito nós adultos, que vale muito a pena experimentar. Eu amo o cheirinho de lavanda, ele tem um cheiro de lavanda sim, você consegue sentir essa lavanda presente, mas ele tem toda essa construção, essas notas cítricas, essas notas bem frutadas, esse fundo amadeirado, deixa ele muito gostoso. Com certeza é um perfuminho aí da linha infantil pra se experimentar, é muito bom. Da Eudora eu também separei opções aqui pra vocês, e o primeiro que eu acho que vale a pena experimentar é esse aqui da linha Kiss Me, que é o Nude Caramelo. Esse perfume é muito gostoso, ele tem um caramelo muito presente, ele tem um floral também, ele tem nota de rosa, ele tem um toque frutado também e muita baunilha, gente. É muita baunilha e muito caramelo. Ele lembra um pouco, ele vai na vibe do Egeu Choque. Algo nele me lembra muito, acho que esse caramelo, essa baunilha, esse fundo dele bem adocicado me lembra muito o Egeu Choque. Então, pra você que gosta do Egeu Choque do Boticário, muito provavelmente você vai gostar desse aqui. Não que ele seja idêntico, não que ele seja igual, não é isso. Mas ele vai muito na vibe. Essa baunilha com esse caramelo me lembrou muito o Egeu Choque. E ele é muito gostoso, vale a pena experimentar esse aqui. Tem uma performance legal na minha pele, um custo-benefício muito bom. Eu tô cada dia mais surpresa com os perfumes da Eudora, cada dia mais querendo conhecer outras fragrâncias. Esse aqui eu gosto bastante, também fica de dica pra vocês. E por último, da Eudora, mas não menos importante, eu separei um que eu amo demais, que ele é um querido aqui da minha coleção, que é o Lyra. O Lyra, gente, tem tudo pra se tornar, já está se tornando o meu perfume favorito da Eudora, muito gostoso. Ele tem uma nota de cereja, já falei aqui pra vocês, que se destaca muito na minha pele. Tem um fundo bem adocicado. Ele é um perfume muito bem construído, um perfume muito elegante, marcante. Ele tem uma floralidade muito gostosa, gente. Ele tem nota de jasmim, ele tem nota de peônia. Ele é um floral delicioso, junto com essas notas frutadas. Confesso que o que mais predomina na minha pele é essa nota de cereja, junto com a nota de morango. Ele lembra, sim, o Lis, se você conhece aí o Lis do Boticário, mas eu acho ele mais suave, mais delicado do que o Lis. Inclusive, fiz uma resenha dele, falei sobre o Lis também, comparei com o Lis. Então, se você não assistiu, dá uma olhadinha no canal. Ele tem um fundo, gente, que lembra, falei até com vocês, ele me lembra um pouco como se fosse um caramelo, mas eu acho que é a fava tonka, sabe? Que me traz
essa sensação. Ele tem um fundo bem adocicado, aveludado, ele tem uma leve cremosidade. Sou apaixonada pelo Lira e com certeza é um nacional aí também que vale muito a pena experimentar. E é isso, gente. Esses são os perfumes nacionais que valem a pena experimentar. Espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo pra mim quais são os seus nacionais que valem muito a pena experimentar, que eu vou amar bater esse papo com vocês. Um super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.